Caminhando com Jesus Cristo, pela graça de Deus, nessa quarta-feira, 29 de março, o programa Caminhando com Jesus Cristo chega na tua casa, na tua vida, no teu coração, nesse dia de graça, nesse dia de esperança, nesse dia de adoração na nossa comunidade, nesse dia de missa de libertação. Que Deus abençoe você, que Deus abençoe todas as emissoras que estão transmitindo o nosso programa, que Deus abençoe o programa Caminhando com Jesus Cristo, que Deus abençoe o sistema Renascidos em Pentecoste, que Deus esteja na nossa vida. Louvado seja Deus por você que me telefonou, que mandou sua mensagem pelo meu aniversário ontem. Muito obrigado por tudo, muito obrigado pelas suas orações, muito obrigado pela sua ajuda nesse meu ministério. Que o Senhor esteja na tua vida. Nessa quarta-feira temos missa de libertação às 19 horas. Seja bem-vindo. Estamos caminhando para a semana de Pentecoste. Eu preciso que você já se inscreva para trabalhar na semana de Pentecoste. Já adquira a camiseta do contribuinte, porque assim você vai estar nos ajudando a fazer esse grande evento. E abraçando, enfim, Brasília, o Brasil e o mundo nessa quarta-feira. Que o Senhor nos acompanhe, que o Senhor nos dê força, coragem e determinação. E vamos junto agora louvar o Senhor, bendizer o Senhor por esse dia. Diga comigo: Senhor Jesus Cristo, eu quero te louvar, eu quero te bendizer, eu quero te engrandecer pela vossa presença, pela vossa graça, pela vossa misericórdia. Eu quero te louvar por tudo que o Senhor está realizando na nossa vida, na nossa família, na nossa casa, e nessa comunidade, e nessa emissora. Louvado seja, Senhor. Louvado seja por essa quarta-feira. Louvado seja pelo seu amor infinito. Louvado seja pela vossa misericórdia. Louvado seja por tudo que o Senhor tem realizado. Eu quero te louvar, eu quero te engrandecer, porque tu és o nosso Deus. Eu quero te agradecer pela vossa bondade e fidelidade. Eu quero te louvar pelo seu amor infinito. Eu quero te louvar pela vossa misericórdia. Eu quero te louvar pela unção poderosa do vosso Espírito na nossa vida. Eu quero te louvar por tudo que o Senhor realiza, meu Senhor e meu Deus. Eu te glorifico, eu te bendigo, eu te rendo graça, porque tu és o Salvador, tu és o nosso Redentor, tu és o Senhor que nos dá força, coragem, esperança, confiança e alegria. Eu quero te louvar pela unção poderosa do teu Espírito, pela graça do teu Espírito, muito obrigado, pela força do teu Espírito, muito obrigado. Meu Senhor e meu Deus, eu te bendigo, eu te engrandeço, eu te glorifico pela vossa palavra, pelo vosso Espírito, pela vossa graça na nossa vida. E assim vá louvando o Senhor pela sua vida nessa quarta-feira. Sua vida é o maior dom que Deus te deu. Então louve o Senhor pela sua vida. Louve o Senhor por tudo que Ele está fazendo na sua vida. Louve o Senhor pela sua misericórdia e pela sua graça. Louve o Senhor por todas as graças que Deus tem realizado na tua vida. Diga: Senhor, louvado seja, bendito seja, engrandecido seja, pela vossa fidelidade, pela vossa misericórdia, muito obrigado, pela unção poderosa do vosso Espírito. Eu quero te louvar, eu quero te louvar pelo seu amor, eu quero te louvar pela vossa misericórdia, eu quero te louvar pela vossa graça, eu quero te louvar por tudo que o Senhor realiza na nossa vida. Que a força poderosa do teu Espírito esteja nos santificando, nos transformando, nos ajudando, nos curando e nos libertando de todo mal. Eu te louvo, Senhor, por todas as curas realizadas na nossa vida, por todas as libertações, pela vossa graça e misericórdia, muito obrigado, pela unção poderosa do vosso Espírito, muito obrigado, pelo seu amor eterno e bondoso, muito obrigado, pela vossa graça, muito obrigado, pela vossa luz, muito obrigado, pela unção poderosa do vosso Espírito, eu quero te louvar. Eu quero te engrandecer, eu quero te bendizer, porque tu és o nosso Deus, porque tu és o Senhor, porque tu és o Salvador, que nos dá força, coragem. Muito obrigado, Filho de Deus vivo.
Muito obrigado pela vossa misericórdia. Muito obrigado pelo vosso poder. Muito obrigado pela vossa graça. Muito obrigado por tudo que tens realizado, Senhor, na nossa comunidade. Muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito na nossa família. Louvado seja, Senhor. Exaltado seja, bendito seja, engrandecido seja. Tu és o nosso Deus, Tu és o Senhor que tem nos conduzido para o Teu paraíso. E eu Te exalto por isso, eu Te louvo porque nós estamos ao vosso trabalho, ao vosso serviço, trabalhando na vossa vinha. Eu quero Te louvar pela Tua igreja, eu quero Te louvar por essa igreja, Senhor, que durante séculos tem anunciado o Teu santo nome. Louvado seja, Senhor. Bendito seja pelo nosso arcebispo. Bendito seja pelo nosso papa. Bendito seja pelo nosso pároco. Bendito seja por todos aqueles que nos ajudam nessa nova evangelização renascida da graça de Pentecoste. Queridos irmãos e irmãs, te convidando para trabalhar na semana de Pentecoste, você que já trabalhou na semana de Pentecoste. Esse ano é o 25º ano que nós estamos fazendo a Semana de Pentecoste. Os desafios são muitos. Cada dia, cada ano é um novo desafio, uma nova realidade. E já passaram milhares de pessoas trabalhando na Semana de Pentecoste. E agora chegou a sua vez de voltar a trabalhar. E você que ainda não trabalhou, se inscreva para trabalhar. Nós precisamos de pelo menos 2.000 pessoas trabalhando na Semana de Pentecoste. Venha se inscrever, venha também adquirir a camiseta do contribuinte, é uma das maneiras que você tem para nos ajudar. Meditando na palavra de hoje, nessa primeira leitura da profecia de Daniel, o rei Nabucodonosor mandou fazer uma imagem dele e queria que todo o seu império adorasse, só que lá tinham homens que não adorava falsos deuses, que não adorava ninguém, e foram denunciar Sidraque e Misaque. Os instrumentos vão tocar e nós jamais adoraremos a tua imagem, jamais vamos adorar a vossa imagem, rei. E assim o rei mandou colocar esse jovem na fornalha ardente, mas aumentar o calor 7 vezes mais. E o que, que aconteceu? Andando no meio do fogo, porque um anjo do Senhor desceu para a fornalha onde eles estavam, e lá eles cantavam. E o rei, olhando para dentro da fornalha, viu e gritou: não colocamos 3 homens dentro da fornalha, bem amarrado? E como é que eles estão livres e o fogo não está atingindo eles? E tem um quarto que parece ser um filho de um Deus. E assim, ele, admirado, manda tirar-se jovem da fornalha. Eles testemunharam o poder de Deus. Eles testemunharam a graça de Deus. Eles testemunharam a fé que eles tinham em Deus. Amados irmãos e irmãs, pegando essa primeira leitura que você deve ler aí na sua casa, onde você estiver. Você não tem uma Bíblia perto, entra na internet, pegue seu celular, entra aí e leia. Procura a liturgia do dia e leia essa leitura. Você vai ver que esses 3 jovens não se dobraram diante das ameaças do mundo, diante das ameaças dos homens. Pelo contrário, testemunharam diante das ameaças do mundo. Diante das ameaças dos homens, pelo contrário, testemunharam a sua fé, mesmo que fosse queimado e virasse cinza, eles não adorariam falsos deuses. Hoje eu vejo uma mistura de tudo. Você que foi batizado, você que foi crismado, mas vou falar de você que foi batizado. Saiba que você é filho de Deus. Saiba que foi feito um sinal. Qual foi o sinal que fizeram na tua fronte? Uma cruz. O padre ou o diácono, eles fizeram um sinal com o santo óleo. E aí você se tornou-se consagrado do Senhor. Você não é consagrado do Senhor para viver em seitas.
para adorar falsos deuses, para prestar um culto satânico. Você não foi consagrado pelo Senhor e para o Senhor para servir falsos profetas. Você foi escolhido pelo Senhor e consagrado pelo Senhor para ser filho de Deus, para ser herdeiro da promessa, para estar com Deus, permanecer com Deus e caminhar com Deus. Se você está andando em lugares onde Jesus Cristo não é o Senhor, o Salvador desse lugar, caia fora. Caia fora e volte para onde se adora o Senhor de verdade. Queridos irmãos e irmãs, nós temos vacilado na nossa fé. Nós temos deixado nosso Deus. Nós temos procurado solução onde não existe. Nós temos procurado salvação onde não existe. Nós temos bebido de lama achando que é água. E não é água, é lama. Nós temos abandonado o Senhor e é preciso voltar para o Senhor, porque nessa quarta-feira você precisa muito de Deus e eu sei disso. E agora nós vamos orar. Eu quero orar por você nessa quarta-feira. Mas eu quero te convidar para a missa de libertação que vou celebrar daqui um pouco. Você de Brasília, você do entorno, venham para a celebração. Você que não está aqui em Brasília, me acompanhe pelo sistema Renascidos em Pentecoste. É transmitido ao vivo, aliás, é transmitido todas as nossas missas aqui. Participe e receba a graça de hoje. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, nessa quarta-feira eu clamo pela nossa libertação. Venha nos libertar de todo o poder das trevas, de todo o poder do mal, de todo espírito de falsidade, de todo espírito de ganância, de todo espírito de ódio, de toda maldição. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, no teu santo nome, nessa quarta-feira eu renuncio agora todo o poder satânico, todo o poder das trevas, todos os poderes que não vêm de ti. Eu renuncio no teu santo nome para a glória do teu santo nome. Eu renuncio agora, meu Senhor e Deus, todas as forças negativas, todos os poderes do mal. Eu renuncio para a glória do teu poder e da tua misericórdia. Eu renuncio, Senhor, todas as forças negativas. Eu renuncio toda doença e toda perturbação. No teu santo nome, nessa quarta-feira, eu renuncio toda doença hereditária. Toda doença que passaram de geração em geração até nos atingir. Nessa quarta-feira, no teu santo nome, nós quebramos essa corrente diabólica. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, eu estou renunciando no teu nome. Eu estou renunciando toda a miséria, toda a necessidade financeira, espiritual, familiar. Eu renuncio no teu santo nome. Renuncio agora tudo aquilo que me amarra, tudo aquilo que me prende, Senhor, tudo aquilo que me adoece, tudo aquilo que me deixa desanimado, depressivo, Senhor. Eu estou renunciando no teu poder e para a glória do teu santo nome, eu renuncio todas as forças malignas. No nome poderoso de Jesus Cristo, eu tomo posse da sua graça, eu tomo posse da sua vitória, eu tomo posse do milagre. Hoje eu tomo posse na minha vida de todos os milagres que o Senhor está fazendo, No nome de Jesus Cristo. No poder de Jesus Cristo, hoje eu me afasto do mal e o mal se afasta de mim, no nome do Senhor, no poder do Senhor e na graça do Senhor. Na força que vem do Senhor, eu expulso todo o poder satânico. É no nome de Jesus Cristo, para a glória de Jesus Cristo, na força que vem de Jesus Cristo, eu ordeno que todo espírito de escravidão, todo espírito de vício, todo poder diabólico se afaste de nós no nome do Senhor. No poder da igreja, no poder da minha ordenação sacerdotal, no poder de Jesus Cristo, eu declaro a nossa vitória hoje, no nome do Senhor e no poder do Senhor. Declaro a derrota de Satanás na minha casa, na minha família, na minha comunidade, na minha saúde, em todo o meu ser.
eu te declaro, Satanás, derrotado no nome poderoso de Jesus Cristo, para a glória de Deus Pai. E que o Senhor te abençoe e te proteja. Que o Senhor volte o seu olhar para ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor volte o rosto para ti e te dê a paz. Que o Senhor te abençoe com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fica com Deus, caminha com Jesus Cristo e até amanhã, se Deus quiser.